Salve, Ricardo Antônio. Salve, Game Pobres. Salve, Paulo Reabusa. O que que é essa merda que tá assim, desse jeito, meu? Tá piscando vermelho aqui o programa. Deixa eu ver uma coisa. Você pode. Depois eu pego esses itenzinhos aqui. Salve Anderson. Salve Casa do Cassete. Salve Laurence. Salve Skadush. Vídeo do Xbox hoje. Não, não fica. Salve Johnny. Salve Luiz. Salve Felipe Neves. Joguei, mas não curti, Paulo. Não gostei. Ah, só tenho que divulgar aqui o link lá, eu já retorno. Salve Ricardo Marques, salve Riquelme. Eu também, Anderson. Para mim não, para mim fede, não cheira a Bethesda. Eu gosto de pouquíssimos jogos dela, cara. A maioria eu não curto. Salve Riquelme Alencar. Não vai dar uma resposta para Drica? Aqui é canal de games ou de resposta, Luiz? Pode crer, Roger. Não, a história dos Metal Gear eu sei que é bem boa, mano, mas eu não curto muito o jogo furtivo dessa forma, assim, não é pra mim não, cara. Laurice, não sei, mano, a Sony tá estranha. Salve Gameplay X11. Salve Gustavo. O Testa fez um vídeo com a tua cara. Isso era pra me afetar? Só ele não usando meu conteúdo lá no canal dele, tudo bem, mano, porque meu conteúdo é meu conteúdo. Salve Bruno BR! É meu fã? Valeu, Game Pobre! Também sou teu fã. Nossa! Eu também concordo contigo, Luiz. Quando mudou as gerências da Sony aí começou a ir buraco abaixo. Começou a ir pro vinagre. Salve, Dino! Cara, eu joguei esse jogo aí faz 5 anos, cara. Imagina? Faz 5 anos já que lançou esse game, cara. Não parece, mas o tempo voa, irmão. O tempo voa, cara. Cara, tem um filme desse jogo aí, é muito incrível, cara. Tem que assistir um anime e um filme pra poder entender bem a história. Esse acho que foi um dos erros do game, cara. Tem que assistir um anime e um filme antes, mas é muito bom, cara. É um filme muito bom desse game aí, cara. Putz. Não, o Cloud não tem nada a ver com esse jogo aqui, cara.
Salve, Guilherme. Verdade, né? O Andrew House, cara. O Yoshida também, acho que nem tá lá mais, né? Não sei nem lembrar. Será que eu posso pular isso aí? Porque eu já. Olha, é um troféuzinho já. O jogo começa quando termina o anime, mano. Só pra vocês terem uma noção. Termina o anime e começa o jogo. Bem essa cena inicial que vocês vão ver aí deles empurrando o carro. É mundo aberto, cara. Uma das coisas que eu curti muito nele foi isso aí, cara. Mundão aberto. Depois o cara transforma o carro pra tipo uma nave. Pá, fica top, cara. Eu curti muito esse Final Fantasy aí, mano. Nossa, cara, eu sou fãzaço dele, cara. Ah, posso pular? Então vou pular tudo. A trilha sonora desse jogo também é muito boa, cara. Pode crer, Alex. Tua primeira platina foi desse jogo. Mano, que jogo, mano. Pô, até a trilha sonora dele acho muito foda. Cara, eu não sei porque o pessoal. Muito pessoal fala mal, cara. Aí. Final Fantasy de Bobote. A trilha sonora é muito boa, cara. Muito boa. Pode crer, Hunter. Eu adorei esse jogo aí, mano. É a primeira vez que eu acho que eu vou jogar essa versão Royal aí, que é. Tem upgrade, né? Gráfico e tal. Acho que é essa versão aí. Bom demais, né, o Skadush? Não sei se vocês estão ouvindo a música do jogo aí, ou tá muito baixinho o jogo. Vou aumentar um pouquinho mais, hein. É parelho, Gustavo. Trilha sonora do jogo é parelho, viu? Todo Final Fantasy é boa de trilha, mano. Todo Final Fantasy é boa de trilha sonora. Isso aí é. A regra dos Final Fantasy é ter uma. É ter uma trilha sonora boa, mano. Cara, já posso te dizer isso. Não te arrependo, não te arrepende, Elton. Tá certo, mano. Tamo junto. É isso aí, cara. Óbvio, parece até que tá 60 FPS, pelo menos pra mim aqui. Tá, não sei vocês aí. Caralho, mano. É que o combate do jogo, eu gostei muito do combate. Vai ser foda, vem. Não, é fantástica a trilha sonora, mano. Fantástico. Joguei e não curti muito, Luffy. Depois que a gente sai da mansão, eu parei de jogar. Boa noite, Halisson. O 16 tem tudo pra ser jogão, cara. Tem tudo pra ser jogão. Olha, vou dizer pra vocês: é difícil o 16 ser ruim, cara. Só se os caras quiserem mesmo que isso fique ruim. Salve, Ricardo! Ah, canal que fala tem um monte aí, Ricardo. Que joga são poucos. Salve, Paulo Madruga! Qual que é essa versão, Luiz Henrique? Se for o remaster, até que vale. Salve, Lucas! E aí, irmão? Fale com o proprietário. Não sei se é com ela que eu não lembro. O que eu curti desse Final Fantasy é que tem bastante segredo, cara. As quests também é muito boa. ノクト、ちょっといいか、整備費用の支払いで。
Não, Harrison, eu já fiz a platina dele. Eu tô jogando a versão japonesa agora. Só que faz 5 anos que eu fiz a platina dele, então... O remake tem um combate melhor, o Roger. Mas não é porque tu vai jogar um que vai deixar de jogar o outro, viu? Recomendo. Ó, já tinha até um itemzinho pra mim pegar ali. Cara, depois vai ter um boss aqui, ó. É uma ilha, cadê? Mano, o boss é uma ilha, mano. O cara tem que enfrentar. É uma dessas ilhas aí, vai se levantar e vai virar o boss. Nossa. É uma montanha, é um... Nossa, é top demais, cara. O boss mais... O mais HP do jogo, mais difícil que tem. Eu levei 2 horas e meia, parece, pra matar ele. Mas isso é só lá pro final, quando tiver com nível máximo. Pois é, Alex, eu tô jogando ele pela segunda vez, cara. Pretendo fazer a platina também. E eu já tô jogando também aqui pra poder fazer uma análise. Eu quero me lembrar como é que... As coisas do game, depois que eu tiver me lembrado de tudo, eu faço análise, porque eu já platinei. É, eu tô jogando a japonesa agora, Alex. Ó, elimine as pragas. Já começou as quests. Adamantóis, isso mesmo. Esse aí, pra quem não sabe... Salve, Antônio! Pra quem não sabe esse game aí, cara, eu até podia ter feito um bannerzinho pra colocar na tela pro pessoal saber. Esse game aí tá no Plus Collection. Quem tem PlayStation 5 pode pegar ele, viu? Ele tá no Plus Collection, mano. Ah, tá, é aqui pertinho. Quem tem PS5 pode baixar ele de graça pra quem é assinante. Pode crer, Gustavo. Valeu, viu? Depois nós conversa. Outra coisa que é estranha é que aqui o cara... Eu não lembro se batia no bolinha antes, mas acho que não é, porque esse aqui é padrão japonês. Não lembro se era bolinha que atacava. Olha aí, ó, fodão. Esse cara é fodelão. Salve, Caio. Cara, ele só é mais completo que o 7 Remake, entendeu? É a mesma coisa que eu acho que o Final Fantasy XII. São todos, eles são muito bons, mas cada um é diferente do outro. Só que o 7 é o que menos tem conteúdo, tipo assim, de mundo aberto, sabe? Menos variedade. Esse aqui é um jogo completo, né? Um jogo com toda a história. O 7, por mais que ele seja dividido, ele me rendeu 98 horas de gameplay, cara. Esse aqui parece que foi 150, não lembro agora. Tô lembrando quantas horas eu joguei esse aqui. Só que o 7 Remake eu gostaria de ver a parte de fora de Midgar lá, queria ver os outros locais. Rocket Town, lá, outro lugar muito fora. Eu acho, bom, ele tinha que ser mais completo, até pelo fato de ser uma história completa, né? Apesar de que tem DLC também, cara, tem que ver pra poder ver o lado de cada personagem. Sim, eu devo ter jogado mais ou menos 650 horas, isso que eu não fiz 100% das DLCs, eu só fiz a história delas, mas não joguei elas. É, tem muitas horas de gameplay esse jogo aqui, mano. Ixi! Uma noite de crime? Eu não sei por nome em português, eu dificilmente sei, cara. Gardina de fune, né?
É, o Halisson, valeu pela doação, Game Pobre. Eu Final Fantasy eu amo, mano. Todos eles. Eu não tenho frescura, eu gosto de todos. Qualquer um, se pegar o Super Nintendo pra jogar, eu vou ficar empolgado, cara. Se pegar do PS1 também, qualquer um, mano. Eu sou muito fã dessa série. É um jogo que. Uma série que me satisfaz muito. Nossa! Isso aqui a gente faz uns combos, conforme enche a barra lá, a gente consegue fazer um combo com os personagens. Aí eu sempre acho que é R3 que marca nele. Aí eu coloco o combo. Tem um combo automático. Isso aqui é só o comecinho, mano. Isso aqui não é nada. O game, ele. Nossa. Ele tem uma evolução gigantesca na gameplay, cara. Já pensei, o Riquelme. Quando eu tinha 17 anos, eu fiz muita musculação caseiro mesmo, sabe? Nossa, levantando peso em casa. Nossa, qual era o nome do peso? Sim, é ótimo, Antônio. São muitas horas, mano. Sabe, José? O Tactics do Game Boy não, Jairo. Eu só joguei os do DS lá. Eu não cheguei a zerar aquele Crystal Chronicles e o Final Fantasy XII. Qual que é o nome do 12 do DS, cara? Eu sei que tem um do 12 também. Eu joguei algumas horas, mas não cheguei a virar também. Os videogames da Nintendo é top por causa dos Final Fantasy que tem pra ele, cara. Caralho, mano. Ainda bem que agora saiu Agora saiu o Crystal Chronicles remasterizado pro Play 4. 120 e poucos pila, não é caro, mano. Quero ver se consigo pegar qualquer dia desses aí. A do Arduin é a última que saiu. Eu só comprei o passe de temporada. Se foi aquela que saiu por fora, eu não cheguei a jogar. É, tem essa DLC. Saiu uma ou duas fora da DLC. Do Season Pass. Parece que foi duas que saiu fora do Season Pass, né? Eu só joguei as do Season. Vocês vão ver os boss gigantes que tem, mano. Vocês vão ver os boss gigantescos que tem nesse jogo, cara. Deus o livre, mano. Salve, Paulo Morgan. Nossa, é tanto Paulo, cara. Que isso? É, eu já tô quase falando isso aí, Ricardo. Ricardo já me conhece, já. Até vou tirar uma prova, ver como é que anda as coisas. Entendi muito bem, mas parece que sai. É, grandão mesmo, ô Riquelme. Cara, eu acho impressionante os caras dedicando horas da vida deles para falar mal de você. E por quê, né, cara? Se eu sou tão flopado. Sou tão flopado, mano. Sou tão insignificante, os caras não tiram meu pau da boca deles, cara. Mas eu devo ser muito gostoso, né, cara? Não me tirar de dentro da boca deles, né, cara? Tá sempre com as minhas bolas engatadas na boca. Como são vários, é uma orgia que eles fazem, né, mentalmente comigo. Eu fico imaginando, assim. Todos eles me chupando. Boa noite, Alessandro. Recomendo sim, cara. É um jogoletão, viu? Fica na live aí. Ó, eu já vou dizer ao Alessandro e galera que quer saber se esse jogo vale a pena ou não e tal.
Eu vou jogar aqui algumas, acho que umas 20 horas mais ou menos, e já vou fazer uma análise, porque eu já fiz a platina dele, sabe? E aí eu quero ter uma boa gameplay para já mostrar para vocês. Então eu vou contar muita coisa sobre o game logo nos próximos dias aí. Alguém me perguntou alguma coisa aqui. Ah, o Jairo. A única coisa que me deixa chateado nos novos Final Fantasy é que os equipamentos não alteram o visual dos personagens. É que os Final Fantasy geralmente eles querem. Mas, por exemplo, Final Fantasy X não alterava. Qual que altera, Jairo? Qual que altera o visual? Eu não lembro qual que altera o visual deles, cara. O 10 que eu me lembro não altera, mano. 9. O 7 eu não lembro se altera, mano. Não tô lembrado. Mas acho que não. Salve, João Paulo! Ah, sério, Marcos? Tá querendo fazer uma tatuagem no ombro desse Final Fantasy? Manda bala, cara. Melhor do que escrever o símbolo da namorada ou do namorado e depois ele não quer mais. Não te quer mais e aí fica aquela tatuagem pra sempre. Isso aí, tá certo. Tem que ser de jogo mesmo. Valeu, Paulo! Qual da saga eu recomendo começar, Antônio? Vixe, mano, aí tu me pegou, mano. Eu, tipo assim, o que eu posso dizer pra ti, Antônio? Qual Final Fantasy que tu tem? Tem algum? Tem algum Final Fantasy? Já tem algum pra jogar? Me fala aí que eu te digo. Ô, cara, 60 FPS, o jogo tá top, cara. Na época. Ah, esse aí foi o game, mano. Esse game é tão foda, cara. Que esse aí foi o jogo que fez eu descobrir que tinha uma barra vermelha na luz do videogame do PS4. O videogame esquentou tanto num dia de verão que ele falou: pelo amor de Deus, me desliga que eu não aguento mais esse teu jogo fodão aí, cara. Foi lá num parque de dinossauro gigante que tem uma parte lá que tem uns parques de dinossauro gigantesco lá. Meu Deus do céu, mano. O videogame foi a loucura, cara. O videogame bobotizou, cara. O Play 4, coitadinho. Acho que a única coisa que eu sinto falta nesse jogo aí é personagens não humanos, né? Aqueles. Todo Final Fantasy sempre tem alguém que não. Ou não é humano, ou é tipo. O 7 tem o cachorro lá e tal. Esse aqui é só os da boy band aí, né, cara? Mas independente disso, tem os guardião. Mano, os guardião, cara. Nossa, os guardião desse jogo aqui são gigantes, mano. Caralho. Vocês vão ver, cara. Eu não sei se vai dar tempo aí. Tá fácil de graça, eu sou boboteiro. Ah, tu tem o 10, Antônio? Bah, olha aí, ó. O Antônio é tipo aqueles pé de caque, sabe? A pessoa não gosta, mas tem um pé de caque recheado de caque em casa, ou de laranja. E daí o Antônio não gosta de laranja nem caque, tem o pé dos dois em casa. Ah, você tem que dar esse teu cu, né, Antônio? Poxa, vai jogar esse 10 aí, cara. Eu louco pra fazer uma análise do 10 aí, mano. E tu com essa benção aí não joga, cara. Mas o que é isso, rapaz? Sabe aquelas tia bem ruim que tem um pé de manga em casa e não gosta de manga e não dá pra ninguém, deixa apodrecer e cair tudo. Salve teu dono! Pode crer, mano. Tem análise do Final Fantasy 7 aí. Eu vou fazer uma análise do Final Fantasy 12 assim que chegar o meu Final Fantasy 12. Que eu tinha deixado emprestado lá onde eu morava e acabei esquecendo de trazer. Tua tia, Luiz? Ué, vai que a tua tia faz tu virar homem, né, ô Luiz? Se ela é fogosa, já que tu é bem puto, tu fala pra ela, ó. Ou ela vai comer o teu cu, ou ela vai fazer tu virar homem, cara. É só benefício, mano. Já que tu sabe que ela é fogosa, então porque ela já te deu umas ideias, né? Então, aproveita essa tia aí, cara. Manda bala. Minhas tias é tudo puta também, cara. Tudo fácil, assim, tudo atirado. Se a tua é assim, vai, mano. Aí tu vai virar homem. É só benefício pra ti, ô Luiz. Quantos Final Fantasy que tem? Ixi! O Antônio não respondeu mais, cara.
Ah, então vai te fuder então, Antônio. Pô, mano, pode começar por esse 10 aí mesmo, cara. Começa pelo 10. Salve, DJ Carlinhos. Pode começar pelo 10 mesmo, cara. Eu, como fanzaço dessa saga toda aí, eu digo pra vocês, não tem Final Fantasy ruim, mano. Eu particularmente não lembro de nenhum Final Fantasy seja ruim, ruim, dizer assim, nossa, não joga porque é uma porcaria. Não tem, mano. Final Fantasy é um RPG, todos eles, né? A grande maioria. Tem até um que é meio shooter até, mas também é RPG e todos eles são foda, mano. É um jogo que tem muitas horas de gameplay. Ó, esse aí é o cozinheiro, ó, o boboteiro da equipe. Claro que não, Raquel. Só que acho que isso é a única salvação pro Luiz Henrique. Não, esse não é. Esse não é o que a PSN deu, mas tem no Plus Collection, viu? Ó, cada um tem a sua especialidade, ó, dos quatro personagens. As fotinhas. Olha aí, Luiz Henrique, ó, não te anima? Ô, Luiz Henrique. Já o M-Player, eu platinei ele no PS4. Eu ainda falei agora há pouco que eu vou pegar meu Final Fantasy XII de volta e vou fazer uma análise pra vocês aí. Pra galera conhecer o melhor Final Fantasy de todos. O XII pra mim ainda é o melhor. O 7 Remake é muito bom também, mas o XII é o mais completão, cara. Olha, essas são fotos automáticas que o carinha tira, ó. A gente pode salvar se quiser. Não vou salvar nenhum. Mas a gente pode tirar também. Salve, Pirati! Quem que falou? Deixa eu ver, peraí. Foi o Gustavo? Olha o céu do game, mano. Esse Gustavo é viciado por céu, cara. Todo jogo que eu jogo ele pergunta do céu, mano. O cara é maluco por céu, cara. Que isso, Gustavo? O cara é maluco, velho. Eu, por enquanto, aqui tô bem cru ainda na gameplay. Nossa, não tem muito do que fazer, mas depois vocês vão ver, mano. Deus o livre. Esse aqui é tipo um GTA Fantasy. Ô Antônio, falei agora. Salve, canal, tu fala! Eu acabei de falar aqui, mano. O 12 pra mim é o melhor. O 12 pra mim foi o que eu mais gostei, cara. O mais completão. Já, Luiz, já fui lá sim. Enjoei de ir lá. Já vai ter um grandão aí. Nossa! Eu não sei se eu tenho liberado ainda pra te mostrar o Gustavo. Não, o 12 não é o último. Esse aqui mesmo é o 15. Não. O 12 foi o jogo que fechou o PS2 com chave de ouro. Aí o grandão. O grandão sempre toma da frente. Nossa! Cara, tem uns, eu sempre aperto R3. Tem uns bichão grandão, mano. Muito top. Vai, fodelão. Vai, fodelão. Toma!
O 13 eu até que gosto, cara, mas é os que eu menos gosto, o 13. Sei lá, eu... O 13 é o que eu menos gosto, mano. Não sei porquê, cara. Não sei, não me agradou tanto assim. Não me agradou tanto assim o 13. Nenhum dos três. Mas é um bom jogo, viu? Ainda quero jogar ainda. Ô, canal, tu fala. Me chama no WhatsApp lá. Vou passar agora aí, ó. É o WhatsApp do canal. Pode chamar lá que é mais fácil a gente falar por lá. Nos ajudamos perfeitamente. Nossa! Pena que eu não tenho os chocobos pra usar já aqui pra vocês verem como é top. Quando eu fiz a platina desse jogo aqui ainda, eu tava com o controle estragado do PS4 ainda, mano. Corria bem mais devagar com o chocobo do que de costume. Acho que não dá pra passar por aqui. Ele corria bem lento. Vai passar pano pros bugs. Qual o jogo que esse cara tá falando, mano? Como é que é? Como é que é? Os bugs? Vai passar pano pro... Bug do... Que bug, cara? Que jogo tá falando, irmão? Bug nesse jogo aqui? É bom, Kaique. Bom igual 7. Ele é completão de mundo aberto. Completamente de mundo aberto. Mapazão aberto, fodão. De noite tem criaturas fodelonas. Pena que eu não tenho as montarias aqui ainda, senão... É, o controle do Play 4 é um cu, mano. É um cuzinho, mano. Eita porra. Salve, Ademar. Salve, Bernardo. O cara ficou travado na pedra. Ai, aonde? O cara só não conseguiu subir. Travado em que pedra, rapaz? Vai te deitar, Labarim Sarnento. Vai te deitar, Sarnento. Bug, mano. Eu tentando subir numa pedra que o boneco não é pra subir. O cara dizia que é bug. Vai te deitar, rapaz. Sai daí, Sarnento. O que é isso? Chá. Tá quente, cara? Que gostoso. Rapaz, bug. Não, é foda, mano. O cara nem sabe o que é bug. Pô, sim. Olha, não sobe no carro também, gente. É bug, ó. Caralho, olha o carro, mano. Olha só. Dá uma espadaça e arrebentar esse teu carro. Vai, não bate no carro. É bug, galera. Putz, eu não posso matar as pessoas que é bug, cara. Aí. Deus o livre, rapaz. Ó, o grandão quer me enfiar, ó, a linguiça. A ideia, ô fodão. Só porque tu é o mais fodão do grupo quer me comer. A ideia. Mundolão aberto, pai. Deus o livre. Fanboy chora. Hater pira. Sabe, Kakashi? Coisa boa matar a saudade, mano. Coisa boa, rapaz. Jogando a porra. Agora a gente vai arrumar o carro aqui, vamos falar com a fofinha. Aí, ó. Não, Riquelme, não é assim não, mano. É bomba. Bugs acontecem em Final Fantasy e muito Kratos passa pano. E já com Cyberpunk xingou. Mito Kratos joga Final Fantasy, olha no que deu. Lotado de bug. Mito Kratos critica Cyberpunk, mas passa pano para Final Fantasy XV. Ai, ai, ai. Não, eles são amiguinhos, ô Lulu. Tipo os teus, sabe?
Teus amigos? Eles estão sempre atrás de ti também, né? Até já tem, já sabe. Amigos são inseparáveis. É, né, Gustavo? Pode crer. Olha, eu posso dirigir aqui o carro, mas eu acho que eu vou deixar pro Ignis fazer isso. Pode crer, Blanca. Por que será, né? Ai, ai, ai. Esse mecânico aí, mano. Acho que esse mecânico aí sabe cuidar bem do carro, né, cara? Por isso que a pessoa naturalmente virar várias vezes nesse mecânico aí, né, cara? É natural, né, mano? É instintivo, né, a pessoa querer uma pessoa cuidando do nosso carro. Uma pessoa que entenda, né, que seja uma pessoa boa, né, com o carro. Por isso que, né, Deus o livre, rapaz. Salve, Malouro! Me diz qual foi o youtuber grande que curtiu esse jogo aqui, cara. Qual foi o youtuber grande que divulgou esse game aí na época do lançamento dele? Tá, como é que eu faço mesmo? Tem que... Ah, tá, usar o mapa e tal. Salve, vamos lender! É, né? Os caras pirando com o tirante. A véia bucetuda lá. Onde é que nós tem que ir, cara? Ah, lá, bem destacado. Cara, esse mapão aqui é bem grande, cara. É um mapoletão que... Deixa eu te contar, rapaz. Vamos aqui, qual é o botão que marca? Quadrado. Marcolei. Aí agora, não lembro como é que faz aqui. Puta merda, mano, o que que eu fiz, cara? Olha o que que eu fiz, mano. Poxa, aqui tudo tem que apertar a bolinha pra entrar, o padrão japonês é... É estranho. Ah, Deus, mano. Até eu pegar o jeito aqui e tornar ao carro. As DLC é boa, Alisson. Pode crer. Ah, eu não lembro da do Final Fantasy XIII, o player. Não lembro, mano. Tá. Vamos. Pontos do mapa. Isso, agora sim. Agora foi. Aí, ó. Deus do livre, rapaz. Pode crer, Kakashi, pra quem gosta... Pra quem gosta dos jogos da Bethesda, é um prato cheio. Eu, como já não sou muito chegado, não fez muita diferença, mas a galera aí vai curtir. Vamos lá de carrinho. Acho que eu posso mudar aqui pra... Pra manual, né? Deixa ele que vá lá. Enquanto isso eu vou conversando com vocês. Não existe isso aí de 5 jogos da vida, Luiz. Isso é impossível, meu irmão. Não tem como. É, no PC eu não sei, eu vi aquela imagem lá, mas eu não vi isso aqui, se estava escrito PC ou não. Eu posso mudar de música, como é que faz mesmo? Ah. Salve, Carlos Sacramento! Pode crer, Ricardo, tem bastante vídeo no canal aí, mano. Quem não olhou... Um cara não gostou do Final Fantasy VII Remake, jogou só a parte do boss tutorial. Como é que é, cara? E parou. No outro dia foi jogar Crash.
Quem é esse, ô Bigato? Quem é esse aí, cara? Ó, musicando foda, rapaz. Cara, esse carro dá pra personalizar, dá pra deixar ele bem top, cara. Salve, Leviathan! Ô, Bigato, quem é o cara que jogou só o tutorial do Final Fantasy VII, cara? E no outro dia foi jogar Crash, eu acho que eu sei quem é esse cara aí, mano. Acho que eu sei. Só não sabia que ele tinha jogado só o tutorial, mano. Eu acho engraçado, mano, os caras falar que não gostaram desse game aqui porque por sensualização da mecânica lá. E aí Final Fantasy VII ficou todo mundo babando. Cara, eu vi até aquele game Zedu ficou babando por aquela véia, mano. Ridículo, cara, ridículo. Ridículo. Essa aí eu não joguei, a do Arduin é fora da... É fora da... Do Season Pass, eu... No dia que tem live mercenário, tem que pedir pros caras, ô Riquelme. Ou tu mesmo aí. Fazer um... Ué, não gosto de ver peito, mas não estão tudo babando pelo Final Fantasy, o Resident 8? Dá pra entender, cara. Ó, tem uma missãozinha aí, né? Será que eu posso fazê-la agora? Procure pelo líder dos caçadores, ó, interessante. Deixa eu ver aqui. Sério, Bigato? Que merda, hein, mano? Sabia que eu tinha jogado só o tutorial, não. Ó, essa aqui é nível 5, última caçada. Acho que eu vou fazer essa aqui, cara. Esse jogo tem umas quests muito boas, mano. Vê se não tem nenhuma coisinha pra pegar aqui dentro. Aí eu vou direto na missão que tem que fazer. Boa noite, seu Madruga. Ah, é longe, vou ter que ir de carro. Doutor, olha isso, não é isso? Ah, não posso manual ainda. Boa noite, cadê o xarope? Jogo bom, o Davão não gosta, mano. É, o Gameplay RJ, ele tem alguma coisa com os RPG, né, cara? Ele vem falar que é fã do Final Fantasy. Ah, pelo amor de Deus. O cara tem a cara de pau de falar que é fã dos Final Fantasy, mano. O cara mentiu pra cacete na análise do Final Fantasy VII. O cara falou muita bobagem, mano. O cara falou muita bosta, muita bosta. Por isso que eu nem vi todo o vídeo, vi só um pedacinho e já me indignei, já. Em algumas partes da gameplay sim, o Halisson, mas é bem difícil, cara, porque o jogo é mundo aberto, entendeu?
E aí, geralmente os campos são sempre muito abertos do jogo. Quando tu tem que enfrentar alguém dentro de uma casa, alguma coisa que nem foi antes ali quando eu tava ali, atrapalha um pouco, mas não é assim não, mano. O pessoal é... Eu não sei porque que o pessoal, sabe, às vezes é hater de uma coisa que não merece ser, sabe? Por exemplo, esse jogo aí, cara. Eu vi muito hater desse game, mano. Eu nem sei pra quê, cara. Sabe? Falam como se o jogo fosse um lixo, que fosse horrível. Não é bem por aí, mano. Não é nada por aí, na real. O único defeito, eu diria, é que o jogo demora bastante pra aparecer criaturas gigantescas, os guardiões, mas isso aí faz parte, mano. Jogo que tem mais de 100 horas de gameplay fácil, vocês querem o quê? Vai, tio, dizia aí. Aqui eu só posso mexer pros lados por enquanto. Depois libera mais um pouco. Hoje ele xingou o adiamento do online do Hot Dogs. Ah. Eu não sei o que vocês ainda assistem essas pessoas, cara. Esses canal aí, sabe? Canal grande, mano. Não precisa ter qualidade, porque já tem bastante visualização. Salve, Mito Pau Seco! Como eu vou? Vou te comendo. Nocto. Salve, Vitor! Vai demorar um pouquinho, mas vai engrenar bastante a gameplay, vocês vão ver como vai ser top, cara. É, pois é, cara. Quantas pessoas que jogaram, que não jogaram o Hades e estavam lá votando no game do ano. Impressionante. Por isso que eu abandonei esses bagulho aí, mano. Não falo mais dessas bosta aí. Galera, tem o meu canal de filmes Mito TV. Vão lá dar uma olhadinha, viu? Vão lá conhecer o meu outro trabalho. Nossa! Ah, isso aí é o Arden, né? Acho que não tem, não. Aparece o nome dele ainda. Não cheguei a jogar com ele não, a DLC dele eu não vi. Dizer que o cara só aumenta level quando vai no acampamento, ele vai só acumulando. Valeu, Vitor! Deixa eu ver se eu consigo fixar aqui. Cabal de filmes? Pode crer. Se inscrevam no meu cabal de filmes. Nossa! É a maior vergonha. Valeu, Paulo Hayabusa! Ó, eu vou fixar o do Paulo hoje, ó. Nossa! Vou mudar, Vitor. O Paulo hoje passou uma imagem mais chamativa. Gostei. Nada contra o Vitor. Já te fixei muito por aqui. Nossa! Agora é a vez do Paulo. Agora é a vez de ter um Paulo fixado. Nossa! Que isso? O que me faz gostar? Eu gosto da gameplay e das caçadas. Do tamanho dos inimigos também e de ser mundo aberto. E todo o resto. Nossa! Fixa o do pulo. Bah, mas o Vitor hoje tá estragado, cara. Cabal, pulo, fixa o do pulo. Ah, e lá pro fim do ano, xarope. Isso aí dá o Dino, ó. Isso é o Dino Morgan, que vem aí no chat. Pode crer, Luiz Pereira, muito bom. Olha o Dino Morgan aí, ó. Não,
場所の印つけといたんで原石取ってきて。Sim, assisto, cara. Quase sempre assisto. Terminei de ver os episódios do Jujutsu. Vou fazer um vídeo pra ele, acho que é dele, acho que é amanhã. Não sei se amanhã eu consigo fazer. Mas acho que eu vou fazer amanhã. Tem uns minigames bem interessantes também, não sei quem perguntou ali se eu, o que, que eu gosto, mas tem uns, até o minigame de pesca do game é bem foda, cara. O minigame de pescaria dele é bem, bem top. Tem até um jogo só de pescaria do Final Fantasy pra VR. Olha o Sinforoso se revelando, cara. Nier Automata eu joguei e não cheguei a zerar. Tu é fanboy? Meu fanboy, Mito Pau Seco? Pô, tu tem que vir aqui em casa, mano, fazer um churrasco então, cara. Vou te dar uma comida. Bem boa. Nunca mais vai esquecer, cara. Vai passar a vida inteira pensando nessa comida. Não, hoje eu não quero contar a história. Pra contar eu tenho umas 5 mil, mas hoje eu não tô afim. Hoje eu só quero prestar atenção no meu joguinho aqui. Nossa! É, não, eu, é tipo assim, o Nier Automata eu jogava 2 minutos e tinha que desligar o videogame. E lavar a mão. A cada 2 minutos, só podia jogar isso, cara. Aí eu... pensei, ah não, o que eu tô fazendo com a minha vida, cara? Vou voltar a jogar outro jogo normal. Tava ficando com cãibra já, cara. Ah, não sei se era pra vir de carro, que eu vou a pé. Pau, o velho já tava dando nó. Ih, é longe essa porra. Ah, não, mas agora eu vou a pé. Agora vai a pé mesmo. Me arrependi de ter vindo a pé, mano. Demorou uma semana pra chegar lá. Não sei, Vitor. Não sei. Na verdade, o Play 5 ele tá precisando de melhoras do Play 5 também, né, cara? Precisando de umas atualizações. Ih, mano, o ratinho não era pra ter vindo a pé aqui, cara. Eu sei que eu podia voltar pro carro, mas agora eu já vim até aqui, sou preguiçoso. Muitas vezes, Riquelme. Depressivo? Muitas vezes. Ih, mano. É longe, eu vou voltar pro carro. Bobotizei. Ah, não, eu posso chamar o carro. Ah, ué, não lembrava disso. Ah, vou chamar o carro por 100 pila. Não, o player, não deixaria não. Preferia aquelas filhas dela, mais fácil de lidar. Aquela véia, ela é pesada e véia demais. Não é pra mim. Ah, não posso ainda. Tá louco, aquela véia lá. Tá louco, rapaz. Deixar ela sentar na minha cara, imagina, vai que ela dá um peito e me asfixia, cara. Calcula o tamanho do peito daquela gigante lá, mano. Deus o livre, rapaz. É capaz de me afogar ainda. Sou mais uma mulher normal. Ainda não, ó, cadê o xarope? Nem pretendo. Desce, seu. Sate, do ser. Fico dizendo pra pisar neles, é, ô Dekin? É, um bandi. Aí a Tifa do Final Fantasy VII, ninguém falou nada daí.
Esse é o 15, Destroçador de Noob. Salve para Foz do Iguaçu. Cara, eu não sei, mano. É a própria Jill, né? Eu não sei, o Play 5, ele tá com muitos probleminhas assim, sabe? Uns probleminhas que enchem o saco, mano. Olha umas coisinhas pra pegar ali, ó. Eu não quero pegar, mas a minha intuição diz pra pegar. Eu não posso ver coisa brilhando que eu boto a mão. Nossa! Aí eu faço a volta de novo aqui, ó, sem problema. Não, não deve ter, né, ô Ricardo? Não tem pra nada, eu acho. Esse jogo é de 2000, mano, esse jogo é de 2016, cara. Já faz 5 anos que lançou já. Tutorial de como conservar o DualSense? Como é que é? Tá pra baixo, toma uma bebida forte. Ah, tu quer me ver pra cima, ô Leviathan? Olha, tuas preferências sexuais não precisa passar no chat aí, cara. Tá querendo me ver pra cima, cara? Então quer dizer que eu só tô bem se eu tô o pau pra cima. Interessante. Olha, esse aí é um dos bozinhos já que tem. Ô, merda. Salve. Como é que é? Salve quem? Salve Nicolai. Toma, salve Afonso. Não, lento não é, o menu do Play 5 não é lento. Só é bagunçado. Não tem personalização nenhuma no menu do Play 5. Sabe, Jonathan? Olha o tamanho do bicho, cara. De sonora bem. Bate aqui, o cara tem a lanterna, no Days Gone não tem, mano. Caralho. Eu vou a pé, eu já vou. Queda de FPS no PS5? Só o Cyberpunk. O Cyberpunk tem queda de queda de frame o tempo todo, cara. Ah, tá referindo aos sentimentos. Ah, então tu é especialista então, Leviathan. Tu é o quê? Psicólogo? Psiquiatra? Veterinário? O que que tu é, mano? Especialista em sentimentos, cara. Eu acho que tá precisando dar mais esse teu cu, cara. Daí tu não fica assim. Tá muito sentido, cara. Ah, vou voltar pro carro. O cara tá preocupado com meu sentimento, cara. Vai te cagar, rapaz. Vai decorar uma casa aí, vai. Ai, cara. Nocto. Yoru no drive wa kiken da. Ah, é, tem uns boss bem difícil, né? Assumir a direção, quero dirigir agora. Já, ore ga unten kawaru wa. Shikata nai. Tada. Mas ô Leviathan, onde é que tu tirou que eu tô amargurado, cara? Eu posso comer teu cu e dar risada a noite inteira, cara. Ainda bem que eu não gosto, né, cara? Mas eu vi que tu gosta. Ai, te cagar, rapaz. Salve, Mitugoken, que eu não sei quem é. Mais um fake, cara. Deixa eu ver se aparece aqui pra mim. Ó, mais um fake do Bruno. Uau, os caras... Os caras são... Tá um foda. Mais um fake, cara. Mas que merda, hein? Ai, ai, ai. Como é que é meu nome de verdade aí, ô falsário? Ó, agora sou eu que estou dirigindo, ó. Opa. Ô, e pro lado errado ainda, cara. Bem que eu vi que era eu. Sim, meu nome verdadeiro. Como é que é meu nome verdadeiro, hein? Só o primeiro nome, né, ô cabeçudo? Se é tu, hein? Como é que é meu primeiro nome?
Errou, devido, ó. Ou é errado, não é ele. Não, ontem apareceu um cara aí dizendo que era tu, me chamou de David. O cara me chamou de David. Ficou, ah, é. Ele falou assim, ah, eu te mandei mensagem ontem. Não, como é que é? Vamos conversar lá, te mandei mensagem. Aí não, eu não respondi o cara, daí eu falei assim pra ele. Eu falei assim, ah, tu é fake e tal. Daí ele, ah, vamos, David. Vamos conversar. Daí eu, bah, cara, meu irmão não sabe meu nome, cara. Ah, ontem mesmo aconteceu isso aí, tava com essa mesma foto aí. É, David não é, não tem nada a ver. Ontem o cara dizendo que era tu, hein? Podia jurar de pé junto que era tu, chegou na hora do nome e se fudeu. Se alto se fudeu, daí sumiu, nunca mais apareceu. Não sei se baniram aí, não sei o que que deu, hein? O que tá fazendo, Bobote? Ah. Sério? Nossa, então nunca quer ficar aberto então a escola. E lá na creche que a minha colega foi hoje? Foi. Não, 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 não. Cinco, ó. Cinco. Sendo que uma já foi confirmada com coronavírus. Esse Bruno aí tá estranho no chat. Quem resolveu dar o brasileirado no nome foi meu pai. Acho que esse. Acho que esse é um pouco mais informado que o de ontem só. Não sei. Eu não tenho os filhos, então você sabe. Se souber, com certeza é. É. Ah, eu só sei que essas minhas lives aparecem cada um assim que olha. Hã? Café. Só café? Ah, não, mas agora acabei de tomar aquele chá feito no saco do capeta ali agora há pouco, né? Como é que é o nome dos meus filhos, Bruno Fake? Dois. Sorry, teu dono, I don't speak. Maybe the next time. Então, eu vim pra tua live pra te ouvir falar sobre o jogo e dar suas opiniões. E não pra você xingar os outros ou para ser xingado. Poxa, todas as lives a mesma merda. Nossa! Tá, e fala o nome dos meus filhos aí, ô seu charlatão. Olha só o Luiz Pereira, cara. Olha, meu. Mito, eu vim pra tua live pra te ouvir e falar sobre o teu jogo. Tá, tu não tá ouvindo? Tu é surdo, então? Para falar sobre o jogo e dar suas opiniões. Ah, então eu tô aqui jogando pra dar opinião. Opinião é na análise, amigo. Se conhece o canal, sabe que aqui tem análise, é nas análises a opinião. Já vi que não é daqui. Chegou hoje, já quer lacrar. Vai te fuder, rapaz. Mas teu rabo. Ai, tadinho do Luiz Pereira, cara. Tá, eu acho que esse é o Bruno mesmo, cara. É que é tão fêmea na foto que eu não sei se é fake ou não. Ai, cara, pena que os Final Fantasy demoram um pouco pra engrenar, mano. Tá, vai, entrega aí, rapaz. Entreguei o salame. Ó, oh, esse mito pau seco Kratos aí já mostrou que não conhece. Não tem esse acento no A do Cassiel, é no E do Theo. Não, Bruno, mas tu não tá entendendo. Apareceu uns fake ontem aí. Não sei se não era mais de um. Eu não sei com qual intuito. Curiosamente, ontem tava fazendo uma live contra ti, colocando minha foto no meio só pra ter o que... Tipo assim, só pra colocar mais o nome de um canal na... Ah, é, ontem me chamaram de Judas, ontem eu não... Que
papo é esse de Judas, cara? Não, mas eu já vi que esse tu é. Que esse tu é tu, Bruno, aqui. Como é que é? Uma live contra mim? Ah, eu não sei, Bruno. Só sei o que eles fizeram. Como é que é? Usando o que eu falei. O que, que eu falei? Me esclarece aí, porque eu não sei. Eu não sei, eu só vi que fizeram lá. Só vi que daí colocaram eu na miniatura lá, mano. Aí, ó. Cara, assistam o filme desse Final Fantasy que é muito bom, cara. E o anime também. No, Gustavo, I like vagina. Pode crer, Bruno. Tu usou no título miniatura porque tá falindo a Sony. Ah! Nossa, é sério? É sério isso? Salve, William! É sério isso? É sério isso, cara? Eu ainda falei nesse mesmo vídeo que eu falei que a Sony tá falindo, eu falei que no vídeo que ela não tá falindo, que é impossível. Chamou eu de David aonde? Hã? Sei lá. É muito estranho esses. Os caras estão querendo pescar Discord, estão querendo fazer. Parece mesmo, Lobo. E daí, não vai jogar por causa disso? Vai na onda dos outros? Realmente, parece uma banda. Realmente, mas isso aí estraga o jogo? Não. Coitado, Luiz Pereira quer atenção, gente. Luiz Pereira quer atenção. Ele tá com a cozinha dando bote. Tá querendo lacrar. Tá querendo lacrar, mano. Os caras chegam aqui com a intenção de fazer umas lacradas que eu vou te contar, né, rapaz? Parece que agora já vai ter uma missão top. Pode crer, Lobo. A única coisa que eu diria desse Final Fantasy aqui é que eu gostaria que tivesse... Olha lá, mano. Olha o tamanho da nave, cara. Oh, coisa top, cara. Acho que vai ser agora, mano. Só em campo aberto. Não sei se é agora, hein. Eu gostaria que tivesse, tipo, monstros, né? Pra gente usar também no... como personagem. Não só humanos. E se tivesse uma mulher no meio deles ali, ia variar um pouco, né? Pra quatro machos. Eu espero que vocês aí que estão assistindo o canal e os meus haters também gostem muito das minhas análises, porque eu vou começar a fazer um monte agora daqui pra frente. É só tunar o canal mais ainda. Eu tô com uns 80 vídeos, eu acho, de análise prévia. Eu quero fazer isso chegar a 100 logo logo. Eu acho um conteúdo muito útil, sabe? As pessoas sabem se vale a pena gastar num jogo ou não, ou pelo menos ter uma noção, né? Eu acho muito útil, cara. Esses vídeos de análise. Sério mesmo que quer que eu fale de política, FM? Sério mesmo, mano? Sério mesmo, quer que eu fale de política aqui, cara? Ah, hoje eu não tô afim de falar de política. O Lula é o Bozo que se foda. cara, eu não quero saber, mano. Política é uma merda, eu prefiro falar sobre jogos que o cara esquece esse Brasil podre que a gente tá vivendo. Brasil porco.
sempre foi porco, né? Mas tá pior. Conseguiu evoluir o lixo. A gente tá num país que chegou ao nível máximo do estrume. É, mano. Hoje eu não tô afim de falar de política, não. Ah, eu sempre acho que é L3. R3. Geralmente quem fala desse Final Fantasy aqui é porque jogou algumas horas só. O começo é lento, todo Final Fantasy é lento no começo, né? Todo. Olha só, esses golpes são fodas demais. Vai, dar o teu poderzão aí, porque veio aqui a coisa. Toma! Salve, Danilo! Morri, cara! Pluma de Fênix? Nossa! Até estranho ver esse nome, cara. Pluma de Fênix. Aí. Como é que eu uso? Ué, por que que não uso? Ah, tá. Eu voltei a vida. Porra, fiquei com... Eu achei que eu tinha morrido, cara. Sério, Danilo? Ah, tem que segurar pra ir pra lá. Ah, olha a elevação real. Ô Danilo, será que não pode ser uma... algum spin-off do God of War, será? Será que não pode ser? Lembrando que pra quem tem PlayStation 5 ou conseguiu resgatar o... Conseguiu resgatar o jogo no PS4 mesmo, dá pra jogar no Plus Collection, cara. Pena que esse começo é demoradinho até pra ter as batalhas mais fodas. Eu não sei se eu vou chegar a pegar algum guardião aqui, cara. O primeiro que a gente pega lá, se não me engano, de raio, ele acho que demora um pouco. Mas quem é que tá me... É, pode sair IP nova. Eu prefiro que não, viu, Danilo? Eu preferia que eles não fizessem IP nova, não. Isso aí. O God of War agora teve uma renovação muito grande. Eu não gostaria que eles fizessem franquia nova, não. Seria a mesma coisa que eu iria dizer pra Rockstar pra ela não fazer IP nova, pra ela pegar as IPs que ela tem e usar, entendeu? Vou subir lá, mano. Não lembro como é que faz, não. Ah, tá, dá pra pular. O Ramu, né? Isso mesmo. Eu só não sei quanto tempo que falta. É, Caio, é que assim, o Mafia 3 foi uma coisa muito estranha, cara. Porque eu, geralmente, um jogo eu jogo 2 ou 3 horas e eu, se eu gosto ou não, já paro, entendeu? Só que o Mafia, cara, ele me fez ter uma visão diferente do mundo dos games, cara. Por incrível que pareça, um jogo não tão falado assim quanto o Mafia 3, apesar de ter vendido bem, foi um jogo que me fez mudar muitos pensamentos sobre os games, cara. Por exemplo, depois de 5 horas jogando Mafia 3, eu achei o jogo incrível. Sendo que se eu jogasse só as primeiras 3 horas, eu ia dizer que o jogo era uma merda. Eu insisti, joguei, curti muito, mano. O jogo muda muito, ele vai ganhando muitas coisas na gameplay, sabe? Conforme a gente vai dominando os territórios,
Ele vai ganhando habilidades que a gente pode escolher. Muito foda, mano. Muito foda. Eu acho que é no fim desse capítulo que aparece o Ramu, né? Os guardiões desse jogo aí são gigantescos, cara. Isso ocupa a tela toda, mano. O Ramu, então, caralho, mano. Vocês vão ver, mano. Vocês vão ver, o Ramu é um velhotaço lá gigante, mano. Meu Deus. Esse jogo eu tirei tanta print bonita, cara. Já o R4, sim, já joguei tanto. Eu joguei tanto Resident 4 que eu não tenho vontade mais de jogar, cara. Até tenho ele ali que vem na trilogia lá, mas não sei, não animo, cara. Já joguei tanto. Tá bom, depois eu vejo lá, Danilo. Vê se tá aberto aqui. Ah, tô vendo aqui. Pô, pelo que eu vi ali, é um escritor-chefe, né, o Danilo? Hot job. É. Um mestre contador de histórias. Mestre contador de histórias. Já jogou 12, Leviathan? Não, eu já zerei, já fiz a platina dele já há 5 anos atrás. Pra mim, disparadamente, o melhor e mais completo é o 12. O 7 Remake achei muito bom, mas o 12 ainda não foi superar. Na questão da gameplay foi, mas no geral não. Fale com a Cid. Disgaea 5 não, só joguei o 3. Doze nunca jogou? Então eu entendo porque que tu não acha ele preferido. Ah, The King, pelo amor de Deus, mano. Como é que é? Por mais que eu não tenha gostado, esse foi o único que fiz platina. O quê? O 15? Não gostou e platinou esse aqui? Ah, pelo amor de Deus. Conta outra, The King. Vai ser mentiroso na casa do caralho, rapaz. Pelo amor de Deus, velho. Esse jogo aqui é gigante, mano. Não gostou e fez platina. Matou até o boss lá que demora 4, 5 horas, dependendo do teu equipamento. Ah, pelo amor de Deus, cara. Eu já vi cara mentiroso, agora tu forçou a barra, irmão. Não gostou, cara? Vai te deitar, cara. Vai dizer que assistiu o filme e o anime também. Ah, agora sim. Não, falar que não gostar tudo bem, mas o cara platinou, mano. Esse jogo aí não é fácil platinar, cara. Demora um caralho pra platinar. Se é um jogo rapidinho, do cara platinar, tudo bem, até dá pra entender, sabe, agora. Ah, para, mano, para. Aí é que tá a diferença, o Caio Tricolor. Eu não quero chorar com história nenhuma, eu quero só me divertir numa gameplay, cara. Coisa que eu não consigo no Red Dead. Gameplay do Red Dead é pra dormir. Não quero chorar com história nenhuma, não. Ah, The King, eu não acredito em ti, cara. Eu não acredito em ti, mano. Não é fácil de chegar até a da Mantuga, tem que fazer todas as quests, mano. Para. Não vem com essa aí, irmão. Não vem com essa que não cola, não. Cara, platinar um jogo desse aqui e dizer que não gostou, aí é... Vai dizer o quê? Que a luta da Adamantoise também foi...
foi uma merda também? As quests são horríveis? Eu já vi maluco mentiroso, agora esse aí se superou, cara. Se fosse um joguinho de 10, 15 horas, não gostou, platinou, tudo bem, agora. Ih, Felipe, não sei te dizer, mano. Tem várias ali que eu considerei bem difícil, sabe? A do próprio Final Fantasy VII Remake foi uma das últimas que eu fiz aí de difícil. Achei bem complicado, cara. Final Fantasy II também não é tão fácil assim, mas a do Digimon... Numeramente, a do Digimon é a mais difícil que eu tenho. Digimon... Next Order. Ah, deixa eu ver aqui. Vamos ver as missões. Legado... Felino Faminto. Ah tá, isso aqui são as secundárias, isso aqui é outra. Mestre Mecânico. Acho que eu vou fazer isso aqui, cara. Turnesol, aquela espada top, eu não lembro, cara. Não lembro se eu peguei ou não. Não lembro. Ela pegava lá naqueles labirintos, né? Das areias. Era lá que pegava. Se for lá, eu peguei, cara. A Turnesol era aquela que pegava nos labirintos das areias? É isso aí, Alessandro. Nunca suma. Tá tentando? Tá em que parte, ô Felipe? A recém começou? A recém começou? Como é que tá aí o teu... Vamos ver o tio velho que eu tenho que fazer pra ele aqui. Consiga um fragmento de metal. Será que eu já não tenho? Eu lembro que esse velho faz umas tunagens boas aí, mano. Oh. Era mais difícil, cara. Eu não lembro se eu peguei o Jonathan. Só sei que, olha, pra passar dos juízes lá naqueles desafios, rapaz do céu, mano. Pra poder passar dos juízes lá foi um sofrimento da porra, cara. Ô Leviathan, eu vou lembrar disso aí, cara. Nem lembro mais, mano. Platinei faz 5 anos, o cara quer que eu lembre de... Tá falando com um cara que joga 300 jogos por mês, cara. Quer que eu lembre o que eu fiz há 5 anos atrás, é? Olha lá, tem que ir lá, vamos lá. Acho engraçado quando esses caras vêm me testar aí no chat, mano. Ai, cara, é muito engraçado, irmão. Eu lá vou lembrar de quest, rapaz. Tá louco? Melhor Homem-Aranha do cinema pra mim foi o Top Maguire aqui. Nocto, asoko no yadu ni tomaranai? Nanka anno ka? Yoru wa kiken ga ippai da kara. Não se preocupa, Leviathan. Eu vou fazer uma análise do 12. E aí eu vou ver meus itens lá, vou te mostrar depois pra tu ficar feliz. Pois é. Já sore de. Ignis yoro. A do 15 também eu vou fazer. Vou ver a minha gameplay do 15, vou ver a... Opa. Não, não, pro outro lado, irmão. Não. Eu vou ver o meu gameplay do outro Final Fantasy, XV, vou comparar com esse aqui. Só pro Leviathan ficar tranquilo. Do 12 eu vou fazer a mesma coisa. Tá no começo, Felipe? Farma level com o vídeo que eu tenho aí, Felipe. Tem vídeo de farm de level aí. Não acredito, João. Final Fantasy eu não acredito que saia esse ano. Eu acho que eu não fiz a Turnesol, Jonathan. Tentando lembrar aqui, acho que eu não. Acho que eu não. Eu vou tentar ir de noite mesmo, cara. Porque daí vai ter uns bichão gigante no meio do caminho. Deixa eu ir, cara, filho da puta. Duvido se Final Fantasy XVI sair esse ano. Duvido. Jogão, né, Gustavo? Tá, irmão, e aí, cara? Vai se fuder, mano. Ô, Hulumi, Outriders é uma demo, cara. Como é que eu vou continuar jogando uma demo, mano? Pra que eu vou ficar jogando uma demo? Até o limite de level eu cheguei na demo, pra que eu vou jogar, cara?
Não entendo o que os caras querem que eu jogue Outriders, mano, se... Deus, Uri. Limpou bem o vidro, hein? O do Zodiac Age tem duas maneiras de pegar, né, o Jonathan? Eu não lembro o nome das armas, não vou lembrar. Mano, como é que eu vou lembrar o nome das armas? Que nem esse jogo aqui, mano. Eu não vou lembrar o nome das armas. Não tem como, mano. Possível. Tá, vai no manual mesmo, foda-se. É, eu fiz tudo na demo ali. Até as quests secundárias, todas, todas que tinha pra fazer eu fiz, cara. O Rafa, já abasteceu, tarado. Ai, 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 cara. Vamos, vamos sozinho. Mas não lançou ainda, ô Hulumi. Tu tem algum problema, cara? Tá em que planeta, ô Hulumi? Tá em que mundo, mano? Não lançou o jogo ainda, cara. Como é que tu quer que eu tenha o game, mano? Vai te fuder, cara. Cara, eu acho que eu vou apanhar pros monstros que vai aparecer aqui no... Tranquilamente, mano. Eu tô indo de teimoso mesmo. Oi, Nocto. Ueda. Como assim, player? Que monstro tinha que ficar 8 horas batendo nele, ô player? Como assim? Tinha um monstro que você passava umas 8 horas batendo nele. O que, que tem a ver a Turnesol com o monstro que tu tinha que ficar 8 horas batendo nele? Não entendi qual que é a, qual que é a frescura. Ah, não vai ter monstro pra me enfrentar aqui, mano. É, o Zodirk, ele nem é o... Ele nem é o boss com mais HP do Final Fantasy. O 12 ainda. Que esse... que eu não... Mano, eu não tô entendendo esse chat hoje, mano. Os caras tão querendo dar uma de especialista nos games, mano. Tão falando com um cara que jogou, mano. Parece que os caras tão fazendo um quiz. Ai, ai, ai. Né, ô Danilo, responde pra esses caras aí, Danilo. Responde pra esses caras aí se eu joguei Final Fantasy XII ou não. Responde aí, Danilo, pros caras. Os que tão fazendo quiz e testes aí. Ai. Oh, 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 que comunidade tão tóxica. Não, cara, tu chega falando merda, tu fala pior ainda, cara. Ai, se tivesse gostado do game, teria comprado. Mas o jogo não lançou ainda, oh, oh, filho da puta. Gostou da toxicidade agora, filho da puta? Ai, te fudei, rapaz. O cara chega aqui querendo meter bala, vai pra puta que te pariu, vai. Mano, esse teu cu, rapaz. Ele quer... Nossa, só tá vindo carinha. Ih, nossa, level 30, mano. Impossível, velho. Vou morrer aqui. Level 30. Eu sabia que eles eram fortes, mas não tanto, cara. Nem ataque combinado, nem... Nem reza, nem nada, mano. Impossível de matar agora. Ixi. Vamos fugir, vamos correr. Não, o The Witcher 3 eu não platinei. Tá, mano, já entendi que é perigoso, cara. Eu arrisco, foda-se. Ah, é, tem aqueles ataques das naves também. Mas acho que eles não vão descer agora aqui. Não, eu lembrava que era difícil, mas não tanto, Danilo. Queria só ter uma... Uma adrenalina. Salve, Bruno Chaves.
dá pra farmar uns bons levels aqui, ô Danilo, nessas partes da noite aqui, cara. Ah, o que, que eu ia falar? Pra esses carinhas que estão me testando aí, mano. Eu fiz... Eu até... Não tá nesse canal aqui, Danilo, meu vídeo. Será que eu tenho ele e não upei, mano? Se eu não... Se eu não upei esse aqui, acho que dá pra matar. Aham, dá. Será que eu upei aquele vídeo pra esse canal aqui, cara? Morri. Ai, meu pai do céu. Como é que agora eu não tô conseguindo fugir? Toma. Ó. Pode crer, Daniel. Cara, a maior cagada no mundo dos games eu fiz. É 12 milhões de HP que tem o boss, cara? Eu não lembro do número. Morri. Ah, morre tudo aí, foda-se. Eu tava perto do fim de matar o boss, eu usei uma magia que é Reflect. E eu usei Reflect em mim. E eu usei o Kuraga em mim, que é uma magia que cura todo o HP. E eu enchi todos os 12 milhões de HP do boss de novo, cara. Uma batalha que demora horas e horas e horas. É uma das maiores batalhas dos RPGs, dos games. Essa do Final Fantasy XII. E eu usei a magia Reflect, repetindo a história pra vocês. Que ela reflete qualquer magia. E eu depois esqueci que eu tava com Reflect. Eu usei o Kuraga em mim mesmo. E eu refleti a cura pra todo o HP do inimigo. Mano. Não, eu não fiz em live. Eu tava off. Eu tava off quando eu fiz. Mas, cara, essa acho que foi a cagada, a maior cagada monumental da história dos games. Salve, Depressão, valeu pela doação, irmão. Pensa numa batalha que demora, uma batalha extensa, e eu vou lá e faço uma merda dessa, cara. Salve, Bobote versus Mitocratos. O que, que tem de treino aqui que eu não lembro? Não, uma cagada colossal, mano. Uma cagada... Qual é o botão que fixa a minha? Ui, me fodeu. Ai, que comunidade tóxica. Ai, comunidade tóxica. Isso aí é os minions desses canal que me odeiam e estão tentando pescar alguma coisa. Eles querem pescar alguma coisa pra me atacar. Eles não têm, sabe quando uma pessoa te odeia, mas ela não tem que falar de ti, cara. Pô, já platinei ele, Leaf. Salve pra ti, mano. Tô só rejogando aqui. Morri. Puta merda. Cara, é complicado, mano. Ah, tomei no cu, não pode usar. No 12 tinha configuração de gambits, que era um saco. Nossa, a melhor coisa do game, cara. A melhor coisa do game são os gambits. Tu poder fazer pré-seleções dos NPCs pra te ajudar na batalha. Sim, pra quem não sabe jogar, é um saco mesmo, cara. Quem não aprendeu o sistema de gambits. Nossa, é a melhor coisa do Final Fantasy 12, cara. Junto aquela com a tabela. A tabela de escolhas lá de comprar ponto. O cara reclamar dos gambits, cara. O negócio mais foda que tem nos Final Fantasy. O cara poder personalizar os ataques dos NPCs. Tá doido, mano. Os dois são bons, Debressan. Só que o 7 é mais atual, mais refinado, né? Esse jogo aqui já tem 5 anos de idade, já. Não dá, não tem força pra enfrentar esse trabuco ainda.
Deu, mano. Outra noite nós pratica. Tá fodão ainda. Exatamente, ô Jonathan. Poxa, os Gambits foi algo incrível, mano. O cara vem dizer que era ruim. Ah, para, mano. Eu não tô entendendo qualquer desses bobotes aí, cara, que tá vindo na live. Tô entendendo. Mas é aquela coisa, não é porque vai jogar um dos Final Fantasy que não vai jogar o outro. Todos eles são ótimos pra se jogar. Todos eles são bons. Todos eles valem a pena, cada um tem a sua história, seu sistema de gameplay. Junta os dois, não dá um, Leaf. Vai, pode ser. Que nem eu lembro nesse jogo aqui que tem um esquema de fazer a... Um esquema de aumentar leve aqui que eu lembro que era num acampamento que eu fazia lá com uma comida ali que esse carinha fazia. Mas eu não vou lembrar, mano. Só jogando de novo pra me lembrar agora. Esse cara quer que... O 13 foi os que eu menos gostei, ô Danilo. Não sei porquê, mano. Não sei porquê, cara. Não é que seja ruim, mas eu... Foi os que eu menos gostei, cara. Mas eu tenho vontade de jogar ele, sim. Mas em live... É, até poderia ser em live. Os jogos são top, cara. Acho que o pessoal não ia achar ruim, não. Mas o 13, o primeiro, tem muito filme, cara, pro cara ver. E acho que não dá nem pra skipar, mano. É muito filme. O cara demorou 8 horas só pra começar o jogo. Tá, e o cara não vai falar aquele boss que tinha que lutar umas 8 horas. Boa noite, Adilson. Não, Vitor, nenhum. É, ô Danilo, eu me cansei justamente por causa dessa primeira parte aí. O 13-2 eu já tive até mídia física que não joguei. Só joguei o 13-3. Não, quer dizer, o 2 eu joguei, não joguei o 13. E também não cheguei a zerar o 13-2, não. Começando a travadinha básica. Gosto. Ok, não sei o que, Alencar. Riquelme, Alencar. Deu. Como é que é? Estou tendo problema no Final Fantasy XV, ele está crashando. Joguei 60 horas. Estou no 3. Não entendi, mano. Tá aí no 3 do quê? Buguei agora, cara. Não entendi, mano. Não, é porque tava bem na hora, Riquelme. Eu tava trocando os negócios porque tava dando queda de frame na live aí. E tava um programa por cima do teu nome. Só viu o Alencar no final ali. Não tava vendo teu nome. Só vi a tua pergunta, mas não vi o nome. Tá, eu acampei. Eles. Eu acampei ou não? Eu não vi eles pegando experiência, cara. Não. Ah, fodeu. Não entendi a mensagem do Rony Rodrigues ali, mano. Já joguei 60 horas, estou no 3. Tá no 3 o quê? Terceiro capítulo? Ah tá, ele subiu de nível, eu que não vi. Não, Luiz Henrique, não tem. Deu, vamos lá. Agora eu tô pertinho aqui. Ah, tá, entendi. Pois é, o Rony Rodrigues, aí eu vou dizer que a culpa é tudo que tá jogando no PC, mano. PC é só dor de cabeça, leva mal. Ah, PC é bom, tudo, mas aí, ó, já tô vendo um cara aí que... Problema em computador? É normal, meu amigo. Crashando? Normal. Escolheu essa plataforma e agora aguenta. Infelizmente, essa é a dura vida de PCista.
É, o teu, a tua configuração não é ruim, mano. O problema é que tu joga no PC, cara. Eu não quero dor de cabeça pra mim, porque eu já tenho console. Ah, posso alugar já? Ou não? Ah... PC, infelizmente, é só dor de cabeça, meu amigo. Só. Conversinha aqui. Ah, toma no cu. Ué, o player ali sumiu depois que a gente deu risada da mensagem dele? Olha só. Olha o cara até agora chorando, irmão. Ai, menos uma subscrição. Meu amigo, eu nunca te vi nesse canal aqui, cara. Tu nunca foi inscrito do canal. Nunca te vi, eu não tive perda nenhuma, cara. Que bom, mano, que tu vai sair do canal. O que eu mais quero é eliminar lixo aqui do canal. O que eu mais quero. Quanto menos sacos de bosta que nem tu, melhor. Entendeu? Eu vou fazer outras lives desse Final Fantasy aqui pra vocês verem como é que é o restante, cara. Pra vocês verem como é top. Já, Juan. Tô em busca da segunda platina, jogando agora aqui. Na versão japa. É. Por essa demora toda tua aí, ô player, pra responder, tu foi pesquisar na internet. Sabe o que eu tô começando a achar? Tô começando a achar que alguém deve ter falado em alguma live aí. Que alguém que deve ter ficado impressionado com a minha ID e deve ter dito assim em live que acha que eu comprei platina porque eu não posso ter jogado assim e tal. Eu não posso platinar os jogos ou jogar bastante alguma coisa. Eu tô começando a achar, cara, porque olha os papinhos que tá vindo hoje. Os caras me testando ver se eu conheço os games, mano. Ainda mais de Final Fantasy, que já fiz uns quantos vídeos do game, cara. Até uma falando sobre o boss de 50 milhões de HP ali, mano. Eu vou lembrar a quantidade de HP que o chefão tem, mano. Fiz até um vídeo da cagada que eu fiz colossal lá. Pode crer, Everton. É, talvez alguém tenha dito que eu não jogo nada, Caio. Ou que eu, sei lá, comprei platina, alguma coisa assim. Pois é, o player, o que tem a ver a Turnesol com o Yazimate? Você pode matar com qualquer arma ele, mano. O que tem a ver? O que tem a ver? A batalha é só demorada, irmão. Não é tão difícil assim não, ela só tem demora mesmo. Ah, isso é verdade, né, Vitor?
Uma pessoa que joga meia dúzia de jogo por ano, nossa, que nem, cara, eu já joguei tanta coisa, mano, que pra mim me lembrar assim especificamente de alguma coisa, ah, cara, aí, olha, eu não sou um computador, né, cara? Pois é, Gustavo, eu não sei, cara. Não sei quem é que fez aí, mas acho que eles falaram alguma coisa, hein? Alguém deve ter dito alguma coisa, porque as pessoas que chegaram hoje aqui falando, elas estão num tom diferente, sabe? Tá, nos últimos dias tá vindo uns caras meio diferentes, meio com uns papos meio nada a ver aí, sabe? Só que eles fazendo isso aí fica pior ainda, porque o que que eles estão espantados com a minha ideia? Estão espantados que eu jogo mesmo, que eu jogo os jogos que eu falo aqui? Que eu tenho moral? Que eu tenho conhecimento? Só de jogo que eu joguei, mano? Eu tenho uma lista salva num caderno meu, eu, se não me engano foi 236 games que eu zerei no PS2. Só no PS2. Agora soma com essa... Opa, esse cara aí é fodão, mano. Não, mas ele parece que ele tem uns ataques meio nada a ver. Vou ver se consigo. Acho que eu consigo dar um bobote sem limite mesmo. Aí, que nada, pai. Morri com bem. Sentei no pepino, pai. Vamos lá, vamos derrubar esse bosta aí, cara. Pô, dá sim, eu lembro que dá pra matar ele sim. Como é que ele tem um ataque forte só? Eu lembro de uma missão desse jogo aqui que tem nos calabouços lá, que tem um... Cara, tem tanto puzzle. O cara conseguiu uma... Ah, não, é bolinha. O cara consegue várias coisas nessa missão lá, cara. Mas eu não lembro dos detalhes em si. Nem dos enigmas como era. Mano, não tem como lembrar, mano. Pô, Vitor, não conheci esse jogo aqui, cara. Pô, cara. Deve ter muitos Vitors por aí também, mano. Ai, não, não. Tô quase matando o bicho, cara. Dá pra usar aí mais um. Vai no Gladius, que daí ele... Ué, morreu? Ou tá longe? Esse Gladius ali ajuda muito, mano, no combate. Ah, ele tá vivo, ele tá só com pouca vida. Salve, Thiago! Isso que o Victor não viu nada ainda. Isso que o Victor não viu os guardião ainda. Victor, quando tu vê os tamanhos dos guardião desse game, cara. Queria muito poder mostrar aqui, mas acho que não vai dar tempo. Jogou Dragon Quest, muito bom. Depende do Dragon Quest, ô Diogo. Tem uns que não é por turno não, mano. Isso depende. Mas eu joguei sim, curto muito. Ah, verdade, né, ô Vitor. Eu conheço o Vitor há bastante tempo. Do tempo que ele falava, um dia eu quero ter um... Ele falava duas coisas, um dia quero ter PS4 e um dia quero poder ser membro, algo assim que ele falava, ou um dia quero poder doar. Ele falava isso, lembra, Vitor? Ih, mano, tem uns caras aí que... Meu pau tá guardado, Luiz, sabe muito bem onde. Nova! Hoje, o que é isso? Eu vou te dar essa chave.
Aquele cara do Final Fantasy do 15, o filme, é Nix o nome dele? Mano, tem um cara tão foda no filme do Final Fantasy 15. Nossa, acho que é Nix o nome dele, mano. Nossa, pensa num cara foda, mano. Meu Deus do céu. Salve, Max. Lembra, Harrison, lembra sim. Lembra bastante. Lembra Dragon Dogma um pouco também, assim. Um pouco, mas lembra. Tipo assim, locais fechadinhos assim já fica mais difícil a locomoção da câmera, mas não é algo que estraga a experiência, não. Sobe Xoxonics! Sabe por que, que os personagens parecem Dragon Ball, Diogo? Deixa o Diogo responder, gente, ver se ele sabe. Vamos ver se o Diogo sabe por que, que é parecido com Dragon Ball os personagens do Dragon Quest. O 5 eu não joguei direito ainda, o Felipe, mas eu gosto sim, cara. É a mesma questão do The Witcher, eu não jogo pra não... Não abandonar muito os outros games, mano. Pode crer, Vitor. Um dia vai sair. Ô, Diogo, não pesquisa na internet não, mano. Manda na lata aí, cara. Manda na lata aí. O Vitor vai enlouquecer com esse jogo aqui, cara. Tem análise no canal, Harrison. Trials of Mana no Play 4 eu não joguei nenhum, mano. Muito caro esses games, sempre tem caro, mano. Nunca baixa o preço dessas porra desse jogo, cara. Não, Diogo, ele é o desenhista dos personagens, é o mesmo desenhista do Dragon Ball, mano. É o Akira Toripika que faz o personagem. O traçado, o desenho do Akira é... Como é que eu posso dizer? Não tem como não... Não tem como não ver que é dele, mano. O traçado do Akira é inconfundível, mano. Não tem erro, cara. Tudo que parecer Dragon Ball aí é... Pode ver que vai estar o nomezinho do tio velho lá. Ah, olha o que o Luiz lembra, né, cara? Capaz. Capaz que não era isso que o Luiz ia lembrar, né? Capaz que o Luiz não ia... O Luiz não ia lembrar do pau do Goku. Capaz. Seria diferente? É sério isso que o Thiago falou ali? Eu não vi esse vídeo, hein? Ih, eu preciso de uma chave, mano. Será que eu tenho que vir aqui mesmo ou tô bloqueando, mano? Deixa eu ver aqui. Ah, é aqui sim. Dragon Quest 11 eu queria jogar, mano. Eu joguei só um pouco. Era emprestado que eu tava jogando.
Gostei bastante, mano. Olha a sombra dos goblins acompanhando a lanterna do Noctis. Olha só, mano. Muito foda, viu? O reflexo da sombra. Olha nessas partes que a câmera complica, só partes fechadas. Será que é aqui? Não, não tem como ser aqui. Eu tô voltando. É, o The Witcher eu já tô direto na Marcha da Morte, não cheguei a zerar uma primeira vez ainda. Tô direto na Marcha da Morte, aí dificulta bastante. Eu tô preso nessa porra de lugar aqui, cara. Ah, voltei pro início, não? É, o The Witcher, depois que destrava aquela fome por 20 minutos lá também fica top, viu? O cara usa um item de aumentar a vida e fica, parece que 20 minutos na, sendo ativo. Fica 20 minutos aumentando a vida, é muito bom, mano. Mano, que lugar desgraçado esse aqui, cara. Até que não, Felipe. Achei. Isso aí, Paulo. Me sigam na Twitch lá, galera. Pode crer, Paulo. Fiz até várias dicas do The Witcher, mano. É, dá pra fazer um bom dinheiro naquela parte lá também. Item de vida. É o demônio da vaca, hein? Bichão. Caralhão pra matar. Não sei se tem como matar aqui, cara. Tá, vindo aonde? Vindo aqui? そうも言ってはいられないだろう。
しダメだったよな。俺？うん、全然ダメだね。だよな。こっちから行けそう。なんかいそうだ。油断するなよ。Ai, porra. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui de equipamento que eu nem vi ainda. Qual que é? Um Ragnarok. Porra! Bem forte, mano. Vixe, muita coisa aqui, cara. Tem uns trajes aqui, ó. Não sabia que já vinha com essas coisas. Caralho, mano. Que foda, velho. Pô, os caras estavam sem nada aqui, mano. Que franquia, ô Luiz? Follow na Twitch? Bom, valeu pra quem seguiu lá, viu? O que, Felipe? Viu eu aonde? Da franquia, Luiz, tu tá louco, mano. Cada Final Fantasy tem sua história, mano. Tá querendo que eu... Que não é canal resumidor de nada, não. Os caras tão querendo muito de mim já. Tomar nesse teu cu. Olha isso, mano, o cara minguado. Sim, todas as rampas possíveis, Gustavo. Que tu conseguir. Sempre fazer o... Mas todo o malabarismo que puder fazer também. Acessórios aqui nele eu não coloquei, ó. Olha, isso aqui tem um monte, cara. Caralho, cara. Eu não tinha visto essas coisas aqui, mano. Que top. Eu vou colocar esse aqui, mano. Olha só, meu. Top, hein? Não, mas eu vou deixar só o grandão com aquela roupa lá, mano. Porque daí fica diferente. Isso aqui, as roupas dele é tudo uma bosta. Aí, cara. Porra, mano. Ficou foda, hein? Nossa, me matou já. Oh, essa aqui é forte, mano.
fodeu. Nossa, que bicho fortão, hein, mano. Nossa. Pode, Luiz, pode começar pelo 7. É o como de tudo, Riquelme. Tem frescura. いろいろやれるようにはなったな。はい。データが力。上出来だ。お前たちにす。封鎖。ポート。モニカと顔を合わせているな。詳しいことは集落でやつに聞いてくれ。なんて？帝国の基地。 Se fosse pra escolher um prato, eu diria o quê? Churrasco? Sério, Danilo? Nossa! Técnica boa essa, hein? Pior que eu não peguei o meu ainda, cara. Nossa, metade do negócio, menos da metade. Que top, hein? Que bom, né? Por causa do SSD pequeno, pelo menos já regulariza esses tamanhos, hein? Shogun te yappa tsuyoi nda ne. Teki ni shitaku ne yo na. お待ちしておりました。これが比較的安全と思われる侵入路を確保しておきましたので。 Parece besouro correndo, pior que é, cara. モニカって強いの？俺やグラディオと同じ王と警護隊だ。 今イリスについてるダスティンは2人とも親父の優秀な部下だぜ。オートにいたやつに会うってのは
なんか心強えな。冗談抜きにヤバそうだよな。ならやめときません。いやだ、そうもいかねえだろ。どういうことなんだろうな。よせ。決まり。Pô, vejo muito forte aqui, cara. Nossa, mas não tem como matar, cara. Ixi. Sobe, Jaziel. Nossa, cara, não dá, mano. Tira nada de vida. Eu sempre depois. Se eu não quebrar ele. Ó, pegou poison nele, pelo menos. Anel de Lúcia. Que negócio isso aí, mano? Não dá, ele nem quebrar não quebra, mano. Não existe. Tem vídeo no canal aí, ô Diogo. Chegou um passivo. Salve, Clayton! Usa a luva de local teia! ちょっとかわいそうかも。
自然界とは食うか食われるかだからな。お前が言うとマジっぽいか。ここから二手にはグラディオ。É muito bom, Rafa. Pode jogar. Tá muito bom também, ô Jonathan. Tá ótimo, cara. Tô adorando aqui. Digo e repito, melhor decisão que eu já tive. A versão Zodiac, né, Rafa? Vamos ver, pode ser que seja adiado de novo esse Resident aí, cara. Não sei não. Tenho leves impressões que pode ser adiado. Estão falando tão pouco dele agora. Mostrou só aquele trailer lá e nada mais. Joga lá depois fala, Rafa. Não conheci então? No Canadá, ó, Felipe. Pra mim tanto faz, Jonathan. Não tem preferência não. Sendo RPG eu já curto. É, morre de uma vez eu, trouxa. Não, Thiago, é o Final Fantasy. É que tô com a roupa dele só. Hey, dude!
Bonito, tia. Mas que deu. Viadão. Putz, pegou em mim. Isso, vem, vem, cara. É, e esse jogo aqui, Thiago, ele... Em local fechado ele não fica tão boa a mira, não. O jogo é mais é pro mundo aberto ali mesmo. Aí, ó. Nocto! Shogun mo. Buji de nani yori desu. Daijoubu datta ka, sochi? Ga, mondai ne. Rinmu wa shikkari konashita ze. いい働きだったと言えるだろう。動くな、侵入者。ルシスのコルク。よくあの城を抜け出したな。不死将軍って呼ばれるのも飽きたろ。ここで死んで終わりにしちまえよ。É, geralmente é bem difícil, Felipe.Felipe.
しみの時は頼むぞ。せっかく、おい、甘いぞ。甘えろ。さらに、終わり。エルセ、Cognação. Caraca, mano. Vai. Nocto, ao macaque, dá sai. Ponha de cima, ó. Dá, olha. いい流れだった。Não sei, nação. Não sei que canais que são. Não faço ideia. Sei lá, mano. Eu só sei do meu. Nossa, tem um montão pra upar de level. Aí, já upou agora. Esse cenário é muito foda, cara. Eu amo o cenário desse jogo. Pra resumir, todos os canais de Flame War. Só pra dar uma boa resumida. Botar uma musiquinha. Aí, Thiago, mundo aberto do jogo, que top, mano. Foda demais, cara. Se for jogar esse aí, Thiago, tem que assistir um anime e um filme antes. Aí já vai começar tinindo no jogo já. Ah, não é agora, Thiago, só depois. Por enquanto a gente fica bem preso aqui na narrativa. Só depois que libera o voar com o carro. Ó, a música, dá pra escolher várias músicas pra ouvir aqui. Inclusive dá pra personalizar esse carro, deixa ele bem foda. Eu não lembro quando é que vai abrir a personalização, cara. Não, com o carro não, é só nas faixas. Só depois quando ele voar. No caso, nas faixas pode ir onde quiser, mas passar pelos outros terrenos não. Os chocobos, sim, o Thiago. Conhece os chocobos? Não sei se o Thiago conhece, mas. Será que agora já vai para o posto do chocobo? Ah, será que já vai dar para usar agora eles, mano? Nossa, cara. Eu adoro os chocobos, mano. Não, as ruas dá. Eu vou botar o automático. Mano, será que já vou poder pegar agora um chocobinho?
Ah, eu acho que é aqui que libera, sim. Que é pertinho. Já, Vitor, já sim. Não, Gustavo, não. Olha só que cenário top, cara. Fica, Vitor. Pior que fica mesmo. Música eficiente. Chocobos é tão top, mano. Não sei quanto tempo vai demorar pra gente fazer. É, o 1 eu tenho, Gustavo, 2 não. Bom saber, viu? Ah, tem até umas corridas de Chocobo aqui, agora tá me lembrando. Que? Mito cobrar da virou crime. Não entendi, mano. Cobrar o que, cara? As caçadas, ó. Isso aqui é muito bom, mano. Nível 12, dente vermelho. Berremote. Vamos tentar ver esse berremote aqui, cara. Falou, Thiagão. Valeu, mano. O que eram as outras coisas, né? Ah, é da demo. O interessante desse jogo aqui é as criaturas gigantes que ficam no mapa, cara. É muito foda. Pena que não tem nenhuma aqui por enquanto. Aí, ó. Acho que o Thiago saiu numa hora boa, mano. Se for a missão que eu tô pensando. Yes! Yeah, do that! Yeah! Oh.
Sim, Victor. Por todo o mapa, eles respawnam. E de noite tem umas gigantescas aqui. Bom, chegou a ver lá. Sabe, Daniel Ross? Chegou a ver antes eu de noite lá tomando um cacete lá, né? Pois é. De noite tem uns demonhão na rua. Gosto sim, Felipe. Pra mim o 3 é o melhor. Tem um boss bem pequenininho agora aqui. Tem um bossinho. Pode crer, Gustavo. É um jogão, né? Ah, agora entendi, João. Pois é, mano. A questão não é falar mal da Sony, é falar o que não tá gostando, cara. Os caras parecem ser um dono da empresa. Ô, Daniel, não sei nem quero saber, mano. Sinceramente, não me interessa. Desculpa a franqueza, mas... cago e ando pra esses papos dessa gente aí, mano. E aí, Victor, vai encarar? Boa noite, Enzo. É tudo desse nível as criaturas, mano. Tudo gigantesco, cara. Muito top. Enfrentar ele agora, ou já é agora, não lembro. Não tô lembrado de ser agora que enfrenta ele. É isso aí, Daniel. Eu quero que a gente se foda, mano. É que nem no comecinho dessa live aqui, ô Daniel, os caras falaram... não sei quem que falou ali. Aí vai dar resposta pro testa, não sei o que lá. Eu falei pra ele, cara, aqui é canal de resposta ou canal de games? Não, esse é o Final Fantasy XV, ô Daniel. Vamos ver, eu acho que a versão completa pode ser que tenha, ô Vitor. Porque tem as DLCs também, que são 102 GB. O jogo é porradão, mano. Se for agora que enfrenta ele, mas acho que não é agora não, mano. Se for, vocês vão ver uma batalha épica, cara. Mas acho que eu não tenho força pra isso ainda, cara. É um monstro. Não, Ricardo, isso é só no final do jogo, mano. Pra aparecer esse boss, tem que fazer todas as quests, é o último boss do jogo, a última coisa que aparece no jogo. Leva no mínimo umas 80, 90, 100 horas, não lembro agora. Pode crer, Vitor. Olha quanto tempo que eu não faço um vídeo sobre nenhum outro canal. Olha quantos anos. E os caras vira e mexe estão falando de mim, cara. E ainda falam que eu sou flopado, que eu sou...
que eu não sou ninguém, que eu não... Que minha opinião não conta, é o que eles mais falam, né? Minha opinião não conta, isso aqui, mas os caras não param. Os caras não param de fazer vídeo sobre mim, cara. O que o Ezio faz no game, Daniel? Isso aqui é só uma roupa, mano. Fica tranquilo, não é o Ezio, não. É só uma roupa. Pode crer, Daniel. Valeu, mano. Olha o tamanho. Ô, Vitor, tu que gosta... Ai, tá me sentindo. Nossa. Tu que gosta de monstros. Olha o tamanho desse boss aí, cara. Sendo que esse é um dos pequenos. Pois é, eu sempre respondo, Daniel. Tô sempre aqui, cara. Nunca deixei de ser assim. Nunca. Fiz uma vez pra brincar, dizendo que eu tava fazendo live igual 99% dos youtubers. O Vitor deve lembrar uma vez que eu fiz. Não respondi ninguém, mas se foi só pra incomodar mesmo. Pode crer, o Playwoo. É isso aí mesmo, que eles querem resposta. É criar uma rede de brigas, uma rede de fofoca, uma rede de ataques, mas comigo não tem, meu. Pode falar o que quiser de mim, hein. Meu canal aqui é pra falar de games, não de outros canais. Eu tenho conteúdo. Procure análise, a playlist de análise e prévias. Procure aí, tu vai ver muito, um monte de vídeo útil pra galera. Até minha playlist de comédias também acho útil pra galera da risada, mano. Procura a playlist de comédias, eles vão se cagar de rir, mano. É isso aí, ó, Playwoo. Só que comigo ele se fode, cara. Comigo não tem essa aí. Ai, não. Não, Riquelme. Não pensei. É isso aí, Mauri. Tem que jogar o Sifu. A demo ainda, né? Vamos lá, grandão. Vamos logo nesse teu covil aí que eu quero fazer um churrasquinho. Ai. Tá. Faz com essa toalha aí, não pega o cabelo. Tá, pode ser. Vai fazendo lá que... Também é bom, Vitor. Tá, não, pode fazendo tranquilo. Tá? Tá. Primeiro, como é que eu vou terminar? Hã? Terminar? Aham, pode fazendo tranquilo lá. Só queria um suco. Tá. É, Caio, o pior de tudo é que esses caras se fodem sozinhos porque eles inventam um monte de mentira do meu canal, sabe? E aí o pessoal chega aqui na minha live, porque eu faço live todo dia, né? O pessoal chega aqui, todo dia ali pelas 8 horas eu tô em live. Os caras chegam aqui e começam a ver, sabe, que não é como os caras falam, entendeu? Ah, vai ter a batalha aqui sim, vai ter. Vou poder usar até isso aqui pra explodir ele, se não me engano vai ser agora sim. Mas eu lembro que eu tinha o guardião quando eu lutei contra ele. Será que eu tô vindo precipitado nessa missão aqui, cara? Isso aí não, acho que eu tô... Botei os pés pelas mãos, cara. Mas o Monster Hunter tu desiste, Vitor. Desiste, a não ser que tu queira ocupar umas 500 horas da tua vida. Ih, mano, tô achando que eu vim precipitado nessa batalha aqui. Não lembro que era tão no início assim. Sim, acusaram de estuprador, de um monte de coisa, mano. Acusaram de tudo.
Vê se eu vou estar dando moral pra gente assim, cara. Tá doido, mano. Tentaram acabar com o meu canal, mano. Mas ele tá no level 15. Vamos detonar os tonel aqui. Eu acho que tem um berremote maior que esse aqui ainda que vem depois aqui, né? Eu não lembro. Mano, eu comprei item de vida, cara. Besteira. Teve um desses caras aí que eles inventou que a gente tinha feito rifa fake. E aí depois, quando ele tava no grupo dos caras, ele falava de rifa fake, mito rifa, mito não sei o que. Aí depois, quando ele se separou do grupo, ele falou que ele inventou esse negócio da rifa aí pra poder prejudicar a minha imagem. O cara inventou, o outro que inventou que a minha cirurgia era mentira, disse também que se arrependeu, fez aquilo e se arrependeu e tal. Esse aqui eu não quero, mas vou ter que usar. Tá aí os tonel lá. Cara, não era pra mim estar aqui agora. Olha aí, mano. Meu Deus do céu, velho. Sabe o que eu acho que eu não salvei até agora, mano? Se o jogo não tem autosave, não lembro. Não lembro se tem autosave no jogo, não tô lembrado, cara. Eu não entrei na manha do jogo ainda, cara. Eu tô bem burrão ainda. Como é que detona esse tonel mesmo? Tinha que ter um fogo? Ah, tem que ter espadinha elementar, eu acho. Deixa eu ver aqui. Acho que só com essa aqui. Não, nem com ela, mano. Nem sei como é que faz pra... Sobe, Lucas! Não tem nem magia, nem nada, mano. Como é que eu vou fazer isso? Pode crer, pretendo voltar, Felipe. Cara, eu vou perder essa missão aqui, não vou conseguir fazer, cara. Não comprei itens ainda, fudido. Ligado, Ricardo. Isso é normal, é só não ficar vendo o canal, cara. Leva mal aí vocês que assistem esses caras. Vocês são trouxas, cara. Vocês falam que os caras não prestam, que os caras é isso e aquilo, mas vocês estão sempre falando de algum vídeo ou outro aí, mano. Vocês tinham que criar vergonha na cara e parar de assistir essa gente, mano. Ah, mas eu vou lá pra dar dislike. Sim. Ibope é Ibope de qualquer jeito, cara. Ibope é Ibope. Mano, como é que faz pra destruir essas porra aqui? Não tem que ter uma magia, cara. Eu não tenho nada aqui, mano. Perdidão no jogo, mano. Perdidão, perdidão. Parece até que eu tô jogando no hard. Thank you.
Mano, deixa eu ver o que, que eu tenho aqui, cara. Eu nem tô nem. Ah, nem fiz o esquema aqui ainda. Tô cru. Nossa, tenho bastante ponto, cara. Olha aí, mano. Bastante coisa aqui, cara. Técnicas, vamos ver. Preencha a barra. Magias, mano. Eu não lembro como é que faz pra ter magia nesse jogo, cara. Aqui. Absorção elementar. Força mágica. O negócio é colocar ir lá no YouTube lá e colocar não recomendar mais este canal. Simples. Simples assim, cara. Não recomende mais esse canal. Nada do jogo, cara. Incrível. Nossa, sobrou só um. Não, não jogo mais Mortal. Platinei e não jogo mais, cara. Vamos ver aqui. Tá, isso aqui não, magia. Será que eu tenho algum aqui? Ah, tá agora que me veio na memória. Nossa, mano, como pode, hein? Para não lembrar de nada, irmão. Agora sim! Agora sim o combate. Eu já podia ter isso aqui há muito tempo, cara. Larga a mão, Lucas. Vai jogar outra coisa, cara. Pegou fogo no meu rabo, cara. Não tem mais item, mano. Acho que isso aqui não vai adiantar. Tomei no cu. Com os inscritos, o diz conversando, jogador Honório. Cara, pra mim salvar aqui, mano. Eu não lembro se o jogo tem autosave, cara. Tô com medo de desligar aqui e perder o que eu fiz, cara. Não lembro.
Valeu, Riquelme. Pode crer, o Adilson. Tem que ver, mano. Faz tempo que eu joguei o jogo, cara. Eu tenho que... Deixa eu ver aqui uma coisa, um mapa. Ih, eu não lembrava nem das magias, como é que fazia no jogo, cara. É muita coisa, velho. Eu só jogo o jogo grande, mano. E aí é foda, chega essas horas que é foda, mano. Ô, Adilson, lembra se tem autosave no jogo, mano? Se eu desligar aqui, ele vai salvar automático? Mano, eu não lembro se tinha, cara. Ô, Playru, não sei, quem sabe na próxima live mercenária tirar uma live só pra falar isso aí e lucrar? Nossa. Eu não lembro se tem autosave aqui, tô com medo de tomar no meu, na rabiola. Deixa eu ver. Aqui tem, ó. Deixa eu ver. Pode crer o Play U. Tem... Tô quase platinando o Sleeping Dogs. Falta poucos troféus. Até deixa eu ver aqui. Ó. Falta pouco, cara. Alguns troféuzinhos só. 10. Mas isso é questão de pouco tempo. Nossa, já ganhei 15 troféus já. Caralho. Ô, jogador Honório, eu tô pensando em fazer no meio do ano um churrascão com a galera. Ah, tá, ficou salvo aqui, então depois eu vou entrar um desses aqui e vou... Eu vou deixar a batalha pro monstro pra próxima live. É assim, eu já... Um pouquinho antes de começar, eu vejo todos meus equipamentos certinho, minhas roupas, tudo ali pra ver o que, que vai me ajudar. Porque faz tempo que eu não jogo esse jogo aí, mano. Foi 5 anos atrás esse jogo, eu peguei na pré-venda, cara. Peguei na pré-venda. Final Fantasy, sempre que tiver, eu vou pegar na pré-venda. É que eu tenho que dar o meu toba. Nossa. Galera, eu vou finalizar a live por aqui. Eu agradeço a participação de todos. Obrigado por ficar até o final aí. Me aguentar esse tempo todo. Nossa. Quem quiser ajudar o canal, tem na descrição aí. Pix aí também, PicPay. Tem o canal de filmes que está fixado no chat do YouTube. Dá uma olhada lá, amanhã eu vou enviar mais vídeos pro canal de filmes e pro Meet Crates. Então, até a próxima. Falou!